A Câmara de Vereadores de Itapes, através da Comissão de Orçamento, Finanças, Infraestrutura Urbana e Rural, COFIUR, convida a todos a participar da audiência pública de avaliação do cumprimento das metas fiscais do primeiro quadrimestre de 2017. O evento será apresentado pelo Executivo Municipal no dia 23 de maio, a partir das 9 horas da manhã, no plenário Armando Grosso da Câmara Municipal de Itapes.